meus amores. Tudo bom com vocês? Olha quem apareceu, a Margarida, que esse cabelo tá precisando de fazer uma progressiva. Mentira, mentira. Já que eu preciso de pintar também. Dá bom dia pras meninas. Bom dia, meninas. Viu meu look de hoje? Tá ligado aí, ó? Blusa na garganta. Tá lindo isso aí. Então, meninas, voltei, né, galerinha? Agora sim, firme e forte. O computador estava estragado, então por isso que eu fiquei bem sumida aí, mais de um mês, né? Mas agora vamos voltar, né, amor? Pra gravar bastante vídeo, né? No. Você vai gravar? Não. Ele vai, gente. Tchau. Ele não tem que querer nada, entendeu? Então, é isso, gente. Hoje eu vou filmar meu dia pra vocês. Hoje é sábado. Hoje é que, meu relógio tá parado. De tomar banho. Nossa. São 5 para as 9. 5 para as 9. Eu acordei cedo porque minha tia vai dar progressiva no meu cabelo, né? Porque tá pensando, pelo amor de Deus. E pintar, né, gente? Ai, que saudade de pintar meu cabelo. Acho que tem 3 meses que eu não pinto meu cabelo. Então é isso. E agora, gente, também, né? Fiquei sumida também porque eu estava sem celular. Eu estava com o celular muito pequenininho, porque eu vendi o meu outro. E agora eu comprei outro, que depois eu falo pra vocês, vou fazer um vídeo explicando tudo direitinho. E é isso, gente. Agora eu vou ter memória pro resto da vida, entendeu? Comprei um celular de 128 GB, né, mano? Agora eu vou fazer bastante vídeo, bastante coisa pra vocês. Então, é isso e eu vou filmando meu dia pra vocês, tá? O Igor tá comendo. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got change. Voltei, meus amores. Agora eu estou aqui na minha mãe. No quarto do meu irmão. Já fiz o progressivo, já pintei meu cabelo. Estou em pretinho. Fez minha sobrancelha, que já estava na hora. E agora eu estou aqui descansando, porque eu tô cansada. Eu não filmei pra vocês, gente, porque... Ai, eu tô muito preguiçosa, gente. Tô cansada, tô com sono. E é isso, gente. Nossa, doeu. Ó, demorou muito pra poder fazer progressiva. E minha cabeça tá doendo. Então, por isso que eu nem filmei. Eu nem filmei pra vocês. Mas é isso, agora já somou 3 e pouco, porque meu relógio tá parado. E eu vou filmando pra vocês, gente, tá? O que vai acontecendo, eu vou filmando. É isso. E até daqui a pouco. Gente, vocês também gostam de alface. Eu amo alface, gente, porque alface é puro. Muito bom. Aqui, ó, gente, tá dando pra vocês verem melhor. Agora meu cabelo está bem pretinho, né? Porque estava só o óleo para agora. Gente, o alface é muito bom, cara. Muito bom mesmo. Até puro. Mas eu gosto dele temperado. Porque... Tem tempero, eu acho que ruim, porque tem que ter tempero, né, gente? O alface. Eu só não gosto de tomate. Tomate eu gosto dele bem pequenininho. Vai entender, né? Tá muito bom, gente. Vou ficar aqui comendo meu alface. Nossa, ainda está desolando meu alface, hein, cara? Até caiu. E eu vou comendo aqui. Depois eu filmo mais pra vocês, tá bom? A iluminação tá boa, né? Gostei dessa iluminação, hein, queridos? Tudo bom com vocês? Então é isso, gente. Não reparem meu jeito de doido, porque vocês sabem que eu sou doido mesmo, né? Então é isso. E eu vou aqui, ficar aqui, comendo uma alface. Então, meninas, cheguei em casa. Agora é 8 e pouco. Ah, deixa eu colocar aqui, gente. Esse celular aqui, ó. Porque ele é pesado. Tá dando minha mão. E, gente, acho que ele vai cair agora. Pagar aqui. E é isso, ó. O resultado do meu cabelo pra vocês. Eu pintei, fiz progressivo, porque meu cabelo tava ó, gente. Esse barulho que vocês estão escutando é o Anarley. Porque o Anarley adora mexer com o carro, entendeu? Adoro. E ele tá lá mexendo no carro. E agora eu estou aqui.
Não sei o que eu vou fazer. Ah, falando nisso, gente, vou mostrar pra vocês o que meu pai fez pra mim, cara. Eu só não vou mostrar a bagunça porque o quartinho está uma bagunça, tá? Então eu só vou arrumar aqui. Deixa eu apagar essa luz, fechar a porta. Porque na lei faz muita bagunça. E aí, gente, olha. Pra poder colocar meus esmaltes, eu organizei eles assim. Aí que eu comecei pelos rosa e roxo, mais escuro, tá vendo? Aí aqui os azuis, nude. E aqui alguns brilhinhos, sabe? Que tem, base, assim. Eu achei muito bonitinho, gente. Tava dando por um negócio desse, meu pai fez pra mim. Agora, é porque é onde que eu tô aqui, é o quartinho, né? Que é o quartinho da gravação que eu tô tentando fazer. Aí aqui, ó, tá vendo? Tem um espaço vazio aqui. Eu tô querendo colocar uma mesinha aqui de computador. Porque pra editar os vídeos é melhor, entendeu? E por enquanto que o... que eu edito lá no meu pai, né? Só que, gente, sei lá, mas sabe, lá é lugar pra mim trabalhar. Então eu não queria editar os vídeos lá. Entendeu? Eu queria editar em casa e já chegar lá, tá certinho. Falei isso, gente. Olha o que eu comprei. Vou pegar aqui porque ela tá bagunçada. Minha luz, gente, nem acredito. Só que ela veio com luz amarela. E eu não gostei da iluminação amarela, gente. Eu queria ela branca, porque eu acho que ficaria mais clara. Então depois eu vou ver se eu acho uma luz branca. Eu vou acender aqui pra vocês verem como é que fica. É, um minuto. É porque ela não tá certinha aqui. Espera aí, gente, vou conseguir. Ah, consegui. Tá vendo, gente? Ó, fica amarelo. Aí eu não sei. Mas eu vou tentar gravar assim mesmo com a luz amarela. O que vocês acharam, minha luz? Ai, eu amei, gente. Até que não ficou tão amarelo, né? Só que o problema é a sombra atrás. Mas eu vou tentar gravar pra vocês. Vou tentar gravar um vídeo de hoje. É desse jeito que eu vou gravar um vídeo hoje. O cabelo tá bonito. Vou gravar um vídeo hoje. Com essa luz pra ver o que vocês acham, tá bom? Então é isso. E até mais. Então, meninas, voltei aqui, né? Pra falar com vocês. E eu tava gravando o vídeo, a bateria descarregou, coloquei pra carregar. Enquanto ela está carregando ainda, olha o que eu fiz, gente. Fui organizar aqui o freezer, porque estava uma bagunça isso daqui. E então eu resolvi colocar tudo por potinhos, tá vendo? Aí eu coloquei aqui potinho, tudo em potinhos, que fica legal. E aqui é minhas forminhas de gelo. Nossa, é até vazio, né, querida? Vamos encher essa forminha aqui. Então eu resolvi fazer assim. Ficou mais bonitinho, ficou mais arrumado, né? Porque tava muito mal arrumado, bagunçado. Então eu me amar. Aqui, gente, mostrei pra vocês também que meu pai fez pra mim. Que eu tenho que arrumar isso aqui, né? Não sei nem porque eu tô mostrando essa bagunça pra vocês. Mas eu vou gravar pra vocês o tour pela cozinha, tudo bonitinho. Mas é porque ainda falta algumas coisas, igual falta a cortina da minha janela. Então, depois que tiver tudo certinho, aí eu faço o tour com vocês. Eu acho que eu vou fazer ele separado, sabe? Aí eu faço tour da cozinha, tour do quarto, nanana. Acho que ficou melhor. E é isso, agora eu vou voltar lá pra ver se já acabou de carregar, pra eu poder gravar e tomar um banho, né, gente? Porque já vai dar 11 horas da noite e eu tô aqui. Então é isso e até mais. Então, meninas, agora eu já tomei banho. Tô aqui, né, vou... Zuminha. E eu vou encerrar o vlog de sábado por aqui. E amanhã eu volto pra gravar domingo pra vocês, porque vocês vão ficar comigo aqui, né, gente? Filme forte, né? Porque eu sei que vocês me amam e eu amo vocês também. Então é isso, gente. Agora eu vou dormir porque já são 11 e pouco e eu tô com muito sono. Eu falei pra vocês que eu fiz minha sobrancelha? Falei, né? Então, fiz minha sobrancelha. Então é isso, gente. E até amanhã, então. E pra vocês, até daqui a pouco. Bom dia, meninas e meninos, né? Acordei agora 10 horas. Nossa, gente, meu cabelo tá muito preto. Eu acordei agora, são 10 horas. E eu acho que vou dar uma limpada nessa casa. Sei lá, me animou e agora eu quero limpar a casa. Domingo, 10 horas da manhã. Pessoa quer limpar a casa, né? Mas então, eu vou dar uma ajeitada aqui nessa cozinha, porque tá o óleo para o algodão. E eu não sei o que eu vou fazer.
Já tô com sono. Eu não sei o que eu vou fazer, mas eu vou filmando pra vocês. Minha cara tá inchada, gente. Acabei de acordar. E é isso, tá? Depois eu filmo mais pra vocês o que eu vou fazer. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one, and yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. This is me, I'm still on it. Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved. But a champion, a champion. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up. You can sing my song if you want, I know you want it. It's always kinda funny, yeah, cause you I know. Meninas, pensa numa pessoa cansada, sou eu. Acabei de fazer a faxina aqui na minha casa, né? Está tudo limpo, gente, não acredito. Fogão está limpo, lavei essa cozinha porque tava uó. Até minha blusa tá suja. Aqui a pia tem uma panela ali, que eu tô com preguiça agora. Ah, chega. Limpei aqui meu armário, minhas coisas. Lavei lá fora, garagem, tudo. E agora vou tomar um banho, né, gente? 4 horas da tarde e agora eu vou acabar de arrumar. Mas deu tudo certo, arrumei tudo. E agora eu acho que eu vou tomar um banho e gravar um vídeo. Porque eu tô agora nesse pique de gravar vídeo. E é isso, gente. Na lei saiu, me deixou pra trás, porque falei, ah, hoje não tô afim, não, vou arrumar a casa, entendeu? E fiz isso. E agora, então, tomar meu banho e gravar vídeo pra vocês, né? E o vídeo que eu vou gravar, vocês gostam bastante, que é de comprinhas. Ontem eu gravei também de comprinhas, mas hoje é de comprinhas para a casa. Eu comprei bastante coisa legal, eu vou mostrar pra vocês. E é isso, gente. Então eu vou tomar banho e depois eu volto aqui pra falar com vocês, tá? Então, meninas, agora eu já tomei banho, já gravei o vídeo. E coloquei uma roupinha aqui, ó. Coloquei esse croppedzinho. Essa é a calça preta rasgada. E no pé eu vou colocar ainda minha rasteirinha, porque... vou colocar a rasteirinha, porque eu vou lá no shopping, porque eu tenho que pagar um negócio lá. E eu vou lá, tá? Agora eu vou esperar na lei tomar banho, tá com essa música chata na minha cabeça, pra gente poder ir, tá bom? E eu filmo mais pra vocês. Voltei, meninas. Olha quem tá comigo. Dá um oi. Oi. Nós estamos aqui na casa de vídeo, né, gente? Olha o que eu achei. Ah, é muito bonitinho. E agora nós estamos aqui, eu tô morrendo de fome, quero comer, né? Sacou? Fome. A gente tá aqui, gente. O shopping já tá fechando e a gente tá aqui ainda, entendeu? Cadê? Os meninos tá lá atrás, né? Passa não sei o que. Gente, muito bonito. R$3,99. Jogo americano, tá? Pra tirar fotinha pro Instagram, vai ficar muito maneiro. E é isso. Depois eu filmo mais pra vocês. Tchau, tchau, Emma. Tira aí. Gente. Chega pra lá. É. Estamos indo lanchar agora, né? Dá um oi, amor. Você está sendo atropelado. Ei, gente. Isso. Agora. Se deu dar muito... Como é que fala? Como é que chama aquelas pessoas que ficam fazendo isso? Ah, eu esqueci o nome. Mas é isso, gente. Agora nós vamos comer, porque nós estamos no meio da rua. Eu vou te arrebentar, cacete. E é isso, gente. Porque ele não é civilizado é isso, pra aparecer. Gente, pra aparecer na câmera. Tá, gente. E é isso, então. Voltei, meninas. Agora já estamos... É, você pode aparecer, tá? Agora já comemos. Estamos aqui no posto. Estamos aqui no posto colocando gasolina, sabe? É real. Tudo de fudido. Bota 2 litros de gasolina aí pra chegar em casa essa porra. Claro que dá, filho. Esse carro aqui é econômico. E é isso, gente. Agora nós vamos embora. E quando eu chegar lá em casa eu finalizo o vlog pra vocês. Mentira. Tá? Então, meninas, agora já cheguei em casa. São 11 e pouca. Nossa, 11 e pouca, não sei. Mô, quantas horas? Mas eu acho que é 10 e pouquinho. E eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei na Casa Vídeo.
Olha isso, gente. Esse daqui é um jogo americano, né? Que eu mostrei pra vocês lá, só que tava meio correria lá, por isso que eu não mostrei direito. Então agora eu vou mostrar. Que é um jogo americano, gente. Esse daqui, ó. Foi bem baratinho, foi R$3,99. Eu comprei dois skins pra poder fazer fotinho também pro Instagram. E é legal também pra gente comer, né, gente? Bonitinho, desculpe. E comprei esse daqui, gente. Eu amo isso aqui, amo, amo, amo de paixão. E eu comprei esse daqui. É uma delícia. Eu amo coisas azedas. E é isso, gente. Agora eu vou encerrar o vlog por aqui. No meu sábado e domingo. Espero muito que vocês tenham gostado de passar esse final de semana comigo. E agora eu vou dormir porque eu já estou com muito sono. E amanhã, né, gente? Tem que trabalhar. Então é isso, gente. E eu consegui gravar outro vídeo pra vocês, que eu gravei um vídeo de comprinhas para casa. E ficou bem legal também. A luz ficou muito boa. Tô gostando bastante. Mas eu vou ver ainda se eu acho a luz branca, que é amarela, sei lá. Então é isso, meus amores. Não se esqueça de dar aquele like aí, né, gente? Pra eu ficar bem feliz, né? Deixa o like aí pra mim. Se inscreve aqui embaixo no canal. E ativa o sininho pra receber os vídeos novos. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. E vou deixar meu Instagram passando aqui pra vocês. Tá bom? Então é isso, gente. Me segue lá pra saber do que eu faço no dia a dia, né? Eu não posto muita coisa não, mas eu posto, tô postando mais agora, né? Então é isso, gente. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.